Esqueceu que tem família e uma casa pra cuidar? Jamais, meu amor. Tô aqui pegando seu almoço. Oh, meu Deus. Vamos, que a gente vai ter que fazer... A gente vai ter que fazer com... Nada, eu ia brigar com você, mas aí não vou mais, não. A gente vai ter que fazer compras. Desistiu, foi? A gente vai ter que fazer compras. Não tem nada aqui em casa, só iogurtes. Entendeu? E eles pois vamos fazer. E eles me detestam. Hoje, Vitinha. Oh, hoje, Vitinha. Tá bom, então. Ei, então, preto. Pega o seu almoço pra ir. Pegue. Oi, Vitinha. Você me ama? Amo mais que o mundo. É, diga que me ama imitando um gatinho, miando. Miando? Peraí, viu? Tô com chiclete na boca. Tira o chiclete. Bota. Tchau! Tchau! Tchau!